pessoal tava esperando aqui na entrada da cidade. Sensibilidade de ver a cara do povo de uma cidade que você não conhece, cara. Você tá nessa porra desse celular? Fazendo o quê? Sensibilidade de ver a cara do povo de uma cidade que você não conhece, cara. Você tá nessa porra desse celular? Fazendo o quê? Sensibilidade de ver a cara do povo de uma cidade que você não conhece, cara. Você tá nessa porra desse celular? Fazendo o quê?